Muito bem. Entregue todas as homenagens. Os atletas foram homenageados, dirigentes, árbitros, enfim. A festa da Federação Paulista, nos seus 92 anos, foi realizada esse ano aqui na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Tudo em função desta parceria criada entre o deputado Hélio Nishimoto, que eu me lembro muito bem quando esteve na Federação, dizia dessa intenção e agora a coisa começa a se concretizar. Como é que o senhor viu essa noite? Como é que o senhor vê essa entrega dos melhores do ano da Federação Paulista? Eu vejo com muita alegria, uma oportunidade singular da gente, na prática, se envolver com aquilo que é importante, né? No caso, a Federação Paulista de Basquete, que faz um trabalho importante para o nosso estado de São Paulo. E a gente, como Assembleia Legislativa, e eu particularmente, como deputado, apaixonado que sou pelo esporte, especialmente pelo basquete, membro da Comissão de Esporte da Assembleia Legislativa, fiz questão de homenagear a Federação Paulista de Basquete pelos seus 92 anos. E a Assembleia toda se alegrou em receber a Federação Paulista de Basquete, os seus representantes, as equipes, os atletas, os líderes, os professores, todos aqueles que estão envolvidos diretamente com essa modalidade no nosso estado de São Paulo, para essa noite festiva. Uma noite de grande alegria nessa Casa de Leis e fica essa parceria mais aumentada depois desse momento aqui na Assembleia, nessa sessão solene. Tenho certeza que caminharemos junto com a Federação Paulista, através de uma parceria junto ao Poder Público e as demais entidades que se interessam em ver o esporte, especialmente o basquete, crescendo aí e conquistando mais adeptos, especialmente a nossa juventude. Então, é uma noite muito feliz para todos nós. A casa, nossa casa, a Assembleia Legislativa, se alegra e fica honrada com a presença de todos vocês aqui nessa noite. Deputado, eu gosto de dizer, quando faço as entrevistas em relação à Federação, que só em uma temporada a Federação Paulista terá 5 mil jogos nas mais variadas modalidades durante a temporada 2016. Isso é extremamente significativo e precisa, óbvio, com a parceria do Poder Público. Importante isso, né, deputado? É fundamental, né? Uma entidade com 92 anos que faz esse trabalho brilhante e você fala em 5 mil jogos. Isso é algo estrondoso, algo que a gente nem imaginava. Então é necessário a parceria com o Poder Público, é necessário o apoio do Poder Público para a realização desses eventos tão importantes para o nosso estado de São Paulo. E nós precisamos. Precisamos, assim, na modalidade do basquete, precisamos em outras modalidades também. E eu, especialmente aqui na Assembleia, conhecendo a diretoria da Federação Paulista de Basquete, fico muito satisfeito em poder firmar essa parceria e caminhar junto para o bem do nosso basquete do estado de São Paulo, para o bem do esporte do nosso estado. Deputado, eu quero parabenizá-lo pelo que está fazendo pelo basquete, porque nós sabemos a importância dessa participação do Poder Público, nós sabemos o quanto é necessário esta participação. Quero parabenizá-lo por trazer para dentro da Casa de Leis do Estado de São Paulo uma modalidade esportiva como essa, numa festa grandiosa como essa. Obrigado e parabéns pelo gesto aí, deputado. Eu é que agradeço, muito obrigado pela presença de vocês aqui. Pode ter certeza que honrou muito a nossa Assembleia, particularmente a mim, que estou na Comissão de Esporte e faço questão de apoiar toda a iniciativa ligada à área de esporte. Então, para nós aqui da Assembleia, uma honra muito grande recebê-los. Digo isso com toda sinceridade e fazendo votos que esse trabalho da Federação Paulista de Basquete prospere, contando também sempre com o nosso apoio, apoio do Poder Público. Muito bem, para a gente fechar a noite dessa entrega dos melhores atletas, dirigentes, técnicos, muitos homenageados do ano 2015, eu acho que o mais importante foi mostrar que o basquete paulista realmente está com a porta aberta, que o basquete paulista vive um novo momento, fez essa bela festa aqui, né, na Casa de Leis do Estado de São Paulo e recebeu várias personalidades. Como é que o presidente Hênio Correia viu essa noite, a importância do que foi realizado? Como é que você faz um balanço dessa noite que foi homenagear e acabou homenageando o basquete paulista? Boa noite, Enio. Boa noite a todos. É lógico que, na verdade, Zé, nós ficamos lisonjeados quanto ao ocorrido, né? Essa casa, todo o glamour que nós temos aqui na Assembleia, essa parceria com o deputado Hélio Nishimoto, né? Que é muito importante também, essa aproximação da federação junto, essa parte política que ela se faz necessária também, isso é muito importante. E trazendo todos os atletas aí, os premiados do ano passado, os técnicos, os dirigentes, né? E essa comunidade toda do nosso basquetebol que faz
o todo do nosso basquetebol, que é esse glamour todo no nosso basquetebol paulista. E essa noite fica uma noite muito festiva, de homenagens, de celebridades aqui. E acho que vem de encontro com os propósitos, né, que nós estamos tentando cada vez mais trilhar, seguindo os nossos objetivos aí. E ele se completa hoje mais uma etapa dessa situação, dos nossos projetos aí, rumo a essa escalada e ascensão do basquetebol paulista. Eu entrevistei aqui desde jogadores, desde sub-15, atleta revelação, dirigentes, diretor do NBB, o Rossi veio participar também conosco, e eu vi uma unanimidade, parece que todos estão olhando de uma forma diferente. Eu acho que na sua avaliação, quando você assumiu, a gente falava da nova gestão, eu acho que você não esperava que fosse tão rápido assim, essa receptividade de todos envolvidos com o basquete paulista. E aí eu estou usando como cartãozinho de visita aqui a história dos 5 mil jogos numa temporada. Como é que você analisa esse espaço de tempo tão curto com resultados tão rápidos? Na verdade, nada mais é do que reflexo do empenho, da determinação, do comprometimento. Todos os clubes aí, desde quando eu sentei na cadeira pela primeira vez, no dia 29 de setembro do ano passado, na sequência, o início dos trabalhos, os projetos, né, as perspectivas de crescimento, a possibilidade em massificação, fortalecimento, mas o tempo todo trazendo os clubes para o nosso lado, mostrando para o clube que o basquetebol tem essa glamourosidade, o glamour todo, em virtude do que eles fazem. Tudo isso dependemos dos clubes, da arbitragem, dos dirigentes. E passei isso o tempo todo para todos eles. Isso é muito importante porque todos aceitaram. E essa aproximação dos clubes com a federação está sendo muito positiva e salutar, porque os clubes, nesse acreditar no nosso projeto, acaba acarretando também um pouco mais o nosso fardo, né? Pesando um pouco mais, mas isso na verdade só reflete em bons trabalhos, boas parcerias, bons resultados de um fortalecimento contínuo, que é o basquetebol. Essa é a reflexão do basquetebol paulista como um todo. Acho que a gente fica falando aqui dessa noite, não... as imagens vão mostrar, as pessoas já falaram. Então vamos dar mais um capítulo aqui, presidente. Vamos falar do que vem por aí. Do basquete 3, de cadeirante, do sub-22. Fala um pouquinho das novidades que eram projetos e já estão se tornando realidade. Sim, essa aproximação das nossas entidades que participam, né, que fazem o basquetebol em qualquer segmento, os cadeirantes, o 3x3, o próximo passo agora é o veteranos também, os universitários. Todo esse contexto, o nosso basquetebol, ele se forma como um todo. Temos que trabalhar em todos os braços que a federação tem dentro do estado de São Paulo e é a mãe de todas. A Federação Paulista, ela tem que trabalhar nesse sentido, tentando agregar, aproximar todos os clubes, na verdade, todas as entidades também, para com que nós façamos cada vez mais esse nosso fortalecimento, que culminamos nessa situação. Presidente, parabéns. Eu acho que a avaliação é a mais positiva possível. Uma noite muito bacana, além da homenagem, a festa, a confraternização entre todos do basquete. Tomara que a federação só esteja começando realmente esse projeto grandioso que você montou. Sim, com certeza. Nós estamos começando, esse é o primeiro passo. Temos várias ações ainda por vir, muitas agregações ainda de entidades. É o basquetebol trabalhando de manhã até a noite. Esse comprometimento de todos, o meu comprometimento para com o basquetebol paulista e, quiçá, nacional também. Que assim nós possamos colaborar com todo o contexto do nosso basquetebol. Isso é muito importante. Bom, continuando aqui nas nossas entrevistas, o Jorginho está aqui, o atleta revelação do Campeonato Paulista 2015. Recebeu hoje a homenagem aqui na Assembleia. Eu queria que você falasse sobre isso, essa importância de reconhecimento. Nós estamos no estado mais forte de basquete do Brasil. Você jogou por um time que é, como você acabei de falar para o Rossi, uma das maiores forças do basquete. Como é que você analisa a homenagem? Qual a importância disso para você, Jorginho? Eu acho que é reconhecimento de um trabalho que eu fiz a base toda, que o Pinheiro fez comigo, que eu fiz desde o São Bernardo. E eu acho que esse prêmio foi uma para coroar a minha entrada no basquete adulto. Eu acho que isso me dá motivação para eu continuar trabalhando muito forte para conseguir me firmar como jogador. Esse prêmio é uma inspiração.
Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu estava conversando com o Rossi agora há pouco, falando do NBB, do basquete brasileiro. Eu me lembro que quando começou o NBB, eram poucas as equipes que tinham as suas estrelas, eram jogadores que estavam em formação. De um tempo para cá, a gente tem grandes equipes montadas que acaba trazendo um estímulo maior para jogadores como você. Você concorda com isso? Essa chegada, a volta das grandes estrelas do basquete estão fazendo com que vocês se estimulem mais? Como é que você analisa a relação do basquete passado para esse ano? Já que você veio da base, veio acompanhando. Como é que você analisa o basquete de pouco tempo atrás e o de hoje, Jorginho? Eu acho que agora o pessoal tem muito mais vontade de jogar contra os astros dos outros times. Eu sou novato, é o meu primeiro ano efetivo no adulto, então é muito bom para mim jogar contra amadores experientes que passaram por seleção brasileira. Então acho que isso é uma crescente que eu acho que quem não joga não consegue explicar. Agora, para jogador, o reconhecimento, né, é muito importante. Para vocês é realmente isso? Quer dizer, uma festa como essa, digamos aí, as estrelas de todas as categorias da federação, é importante para o jogador receber um prêmio como esse para dar mais estímulo ainda? Qual o grau de importância disso para você, Jorge? Eu acho que é importante sim, eu acho que todo mundo precisa de de autoconfiança, um prêmio desse eleva a sua autoconfiança, mas isso não é o principal é trabalho, e isso é só o reconhecimento do trabalho, então esse prêmio é importante sim. Bom, e os planos? 19 anos, qual que é o teu planejamento para essa temporada, para a temporada seguinte, o que você pretende fazer com a tua carreira? Eu terminar o NBB bem, a gente precisa classificar para os playoffs e a nossa meta é classificar para um campeonato internacional, para um torneio internacional. Para o ano que vem, para a próxima temporada, eu ainda não sei. A próxima temporada depende muito do que acontecer nessa temporada. O que você está achando de... Hoje nós temos 9 jogadores na NBA, brasileiros, e mais do que isso, alguns se destacando em partidas importantes, que muitas vezes se dizia que 9 jogadores não significa que o Brasil está bem, que poderiam não estar jogando. Como é que você vê e analisa esse momento, já que a NBA é a referência para todo jogador de basquete, sem dúvida nenhuma? Eu acho que o momento do basquete é um ótimo momento para o basquete brasileiro. É o começo de uma crescente incrível, que o Brasil pode ser uma das potências do basquete, sim. E eu acho que esses 9 jogadores estão provando isso para todo mundo. Bom, estamos falando tanto de basquete, falando tanto de homenagens, dos melhores. Vamos falar um pouco do basquete feminino. A Laís Tobias está aqui, para quem não está se lembrando ainda, uma das primeiras coberturas que a TV Federação fez. A Laís disputou a final da A2, foi campeã e foi a sexta final também. E hoje foi escolhida como a melhor jogadora de 2015 da A2. Como é que é para você essa homenagem, o basquete feminino sendo reconhecido, essa festa bonita aqui na Assembleia Legislativa? É um prazer, acho que todo atleta quer ser campeão e quer ter um reconhecimento, ainda mais sendo campeã e sendo a melhor jogadora, como eu fui eleita. Então é um reconhecimento que todo atleta busca, a gente treina o ano inteiro, se esforça, e a gente quer esse reconhecimento, é importante. Ô Laís, para essa temporada, eu estava conversando com o Márcio sobre os planos, e ele me fala da continuidade, de trazer algo mais também, mas principalmente essa continuidade. Como é que você vê essa temporada? Como é que você se preparou para essa temporada, para tentar de novo, né? Quem sabe mais um título? Ele conversou com o grupo, ele quer manter a base do ano passado, trazer alguns reforços, porque é necessário. Esse ano vai jogar um e a dois, então não vai ser, não que foi fácil, mas vai ser um pouco mais difícil para o nosso time. E eu creio que ele trazendo mais uma peça, a gente vai conseguir jogar de igual para igual com as outras equipes. Teus objetivos, como é que é o teu planejamento de carreira, como é que você está vendo? Você está com quantos anos, Laís? Tenho 28 e eu quero sempre dar o meu melhor para o basquete, assim, treinei nas férias, né, para estar voltando, por mais que as pessoas digam que eu tenho um físico, né, que ajuda, mas a gente tem que treinar mesmo assim, né, tem que sempre estar buscando o melhor. E eu tenho feito isso para esse ano ajudar o time primeiramente, porque a gente possa ter uma boa colocação, não diria campeão, porque esse ano, como eu disse, o campeonato é mais difícil, mas que eu possa ter um bom desempenho e ajudar a equipe. Enfrentar grandes estrelas do basquete feminino, como é que vocês estão preparados para isso? Sim, esse ano vai ser bem mais difícil para a gente, mas a gente quer jogar de igual para igual. A gente vai treinar para isso, sabendo da dificuldade, mas sabendo que a gente pode também.